Opa! <laughs> por que, que os disjuntores caem? O disjuntor não cai, né? Ele desarma, desarma, beleza? Então vamos lá. Hoje nós vamos falar exatamente sobre isso. Na verdade eu vou mostrar para você por dentro como é um disjuntor, tá bom? Ah, você já deve ter visto aqueles meus disjuntores que é todo, né, didático e tudo mais, mas não. Vamos desmontar um para você ver na prática o que tem dentro dele efetivamente, tá bom? Bom, seja bem-vindo a mais um vídeo da nossa série Raio X. Nesse nosso vídeo de hoje você vai entender exatamente o que há dentro do disjuntor e o mecanismo dele para que seja possível ele armar ou desarmar e assim por diante, né? Para isso nós vamos abrir o disjuntor e ver na prática o que é que tem aqui dentro. Mas antes se inscreve aqui no nosso canal, ative também o sininho de notificações e claro, né? Dê um like no nosso vídeo para que a gente possa entregar essa informação para muito mais pessoas aqui na, no YouTube, tá bom? Bom, vamos fazer o seguinte, vem aqui na bancada comigo. Para fazer esse nosso vídeo de hoje, então eu trouxe aqui meu óculos de proteção e a nossa furadeira. Vamos desmontar ele, mas é claro, nós vamos ter que romper aqui os rebites que estão fazendo com que ele permaneça fechado, né? Mas não tem problema, vamos lá então. Pois bem, já tirei os rebites teoricamente e vamos abri-lo aqui para ver efetivamente como é dentro dele, né? Vou fazer o seguinte, vou ter que abrir por aqui porque a estrutura dele provavelmente fique melhor para visualizar daqui. Bom, vou ter que dar mais uma forçadinha aqui nesse furo. Show de bola, vamos lá então, ó. Ah, Tomar aqui no desmonte, aê, muito bom! Feito aqui, nós desmontamos o nosso disjuntor Vamos entender aqui, antes de sair desmontando efetivamente As partes que compõem aqui esse indivíduo Olha só, nós temos aqui o gatilho, né? Que é a parte principal lá que faz com que eu possa armar ou desarmar ele, né? Olha lá, armar ou desarmar que ele já está desmontado, então Ele não vai mais ficar é, fixo aqui, né? Com armado, vamos dizer assim, né? Mas nós temos aqui o gatilho, esse ponto aqui é o ponto de conexão da carga, né? ou seja, como se daqui saísse o condutor para a carga, aqui é o ponto que eu recebo o condutor da alimentação, ou seja, a fase entra por aqui. Depois eu falo um pouquinho sobre isso, tá? a gente sabe que o disjuntor não tem polaridade como um todo, mas é viável que a gente coloque a fase por aqui e a carga nesse outro ponto, tá bom? Depois eu explico por que. Se você analisar, nós temos o seguinte: esse ponto aqui está conectado com essa cordoalha de, de cobre que está aqui embaixo, fazendo a conexão com toda essa parte metálica aqui de cima, né? Ó, a parte superior. Esse outro ponto, que é onde nós colocaríamos, por exemplo, a fase, está conectado com essa parte inferior aqui e passa por um, por um condutor que tem esse, esse formato estranho, que nada mais é do que a nossa câmara de extinção de arco voltaico. Ou seja, o contato elétrico entre os polos aqui, entre a parte né, da, da conexão da fase e esse dispositivo aqui, é feito através de uma câmara de extinção de arco voltaico. Claro que é para que, caso haja um problema aqui, ou seja, um curto-circuito ou algo do gênero, vem a desarmar. Eu não tenho o arco voltaico sendo gerado efetivamente e aí eu consigo proteger o meu dispositivo, né? Bom, tirando aqui essa parte, olha só que interessante, ó. Quando essa essa espécie de bobina, esse é, esse elemento aqui, a corrente passa por ele e toda vez que existe uma sobrecarga ou um curto-circuito o fluxo magnético dele é alto, né? O suficiente para fazer com que esse dispositivo aqui, ó, tá vendo que ele tem um dispositivo aqui, um gatilho, né? Ele vai ser contraído para dentro, fazendo com que esse elemento aqui venha a desarmar. Vamos supor que ele esteja assim, ó, esteja armado. Esse gatilho aqui, ele vai ser empurrado para dentro e vai desarmar o nosso conjunto. Tudo bem? Então, esse aqui é um dos elementos mais importantes aqui do processo, correto? E todo o mecanismo que você pode observar aqui, ó, tá? Agora, por que, que eu falei que é interessante que a fase entre aqui e não nesse outro ponto? De novo, já falei isso em alguns outros vídeos, mas só para você entender, nós temos aqui um dispositivo que vai é, possuir no, na estrutura dele uma, um condutor fase, correto? E se eu coloco a fase aqui por baixo dele, pela parte inferior, vai funcionar o motor? Vai, vai funcionar. Só que olha que interessante: caso eu tenha no meu dispositivo a ruptura do invólucro dele, ou seja, fique, que eu quebre isso aqui, ó, essa parte mesmo de plástico, é, é, acidentalmente, e fique exposto esse conjunto aqui, eu vou ter toda a parte metálica exposta e, sabendo que se eu coloco a fase nesse ponto, toda essa parte aqui fica exposta, né? Logo eu fico vulnerável a um choque elétrico ou algo do gênero quando o disjuntor estiver atuado. Tá bom? Agora, se eu faço ao contrário e coloco a fase na parte inferior, eu tenho toda essa parte aqui que vai ficar energizada. E quando eu desligar o disjuntor, então assim tá ligado. Quando eu desligo o disjuntor, essa parte aqui fica toda sem energização. Então. Em questões de segurança, é muito melhor que você sempre energize o seu disjuntor pela parte superior. Se eu tivesse ele montado aqui assim, ó, você energizaria ele pela parte superior. Que, aliás, é o que você vai observar aqui na simbologia. 1 um e 2 são os polos. O 1 um recebe a fase e o 2 a carga, teoricamente. Tá bom? Então, nós temos esta estrutura. Bom, fiquei com vontade de desmontar isso aqui agora. Vamos desmontar? Se eu pegar aqui essa parte aqui assim. Vamos ver o que nós temos no disjuntor como um todo. Eu tenho esse elemento, a câmara de extinção de arco voltaico. Eu vou ter aqui também esse conjunto aqui. Agora já era, vai desmontar tudo, né? Deixa eu tentar desmontar aqui. Aí, mais ou menos. E o elemento aqui que é a nossa manopla, né? Nosso gatilho aí. Pois bem, esse é o nosso disjuntor desmontado. Essas são as partes que compõem ele. Nesse caso aqui é um exemplo de um disjuntor de 16 amperes, mas a maioria dos disjuntores vão ter a mesma estrutura. Claro que dependendo da robustez e da capacidade de corrente, as peças podem mudar um pouco ou até mesmo mudar a espessura delas, que é para suportar as correntes maiores. Mas basicamente este é o formato dos disjuntores. Bacana? Muito bom, né? E aí, o que achou desse nosso vídeo de hoje? Vamos desmontar qual componente na próxima aula aqui do nosso do YouTube. Coloca nos comentários qual é o componente que você gostaria de ver por dentro, dessa nossa série raio X. Bacana? E também eu vou deixar na descrição do nosso vídeo um link para você ter acesso a nossos materiais gratuitos aqui da sala da Elétrica. Vai ser uma dezena, dezenas, dezenas mesmo de é, e-books, planilhas, softwares para você fazer o download gratuitamente, tá bom? O link está aqui na descrição, um forte abraço e até nosso próximo vídeo, até lá!